Fala galera, estou aqui para mais um vídeo. No vídeo de hoje, o George está aqui. Dá um oi para a galera, George. Olá, tudo bem, pessoal? Hoje estamos mostrando a nossa nova casa. A cadeira! Nossa, gente, uma vez o George ficou tão doido, ele socou o quarto todo, bateu no quadro, veio pela TV, socou a cara no ventilador, bateu no meu quadro quando eu era pequeno, bateu na janela, bateu aqui, bateu ali, noi, foi uma bagunçada. Olá, gente, eu nunca contei a vocês, oh, meu Deus, isso dói meus olhos, tá bom. Eu nunca contei a vocês mesmo, gente, que eu sei voar. Um, dois, três e... Ai! George, oi! Opa, voltei. Nada do Rex. Precisa da lâmpada aqui. Ai! Sim, esse cortador de durex aqui machucou minha mão. Chato. Estamos. Então, essa aqui é a casa nova, tá? Essa daqui é a saída da lavadora, né, que eles têm. Da lava-roupa. Essa aqui. O George vai ser o primeiro. Menino, fui jogar a máquina. Tá bom. Ui, que peso. Consegui. Deixa eu ver se eu passo algo. Nada. Esse aqui, George, que é ali que tá saindo. Tá bom. E agora eu vou me encaixar. Pera aí que eu vou encaixar pra você. Você já colocou? Já, George. Tá prontinha pra lavar suas roupas. Eu sei voar. Vai ficar aqui do lado da máquina, cesta de lixo. O Ted vai ficar aqui. O Júnior vai ficar do lado do Mini Ufo, que os dois são meus amigos. Então aqui tá Júnior, Mini Ufo, o Fuda, George e Ted. Então é isso. Dá um gostei.